aqui, galera. Bateu peixe grande. Chegou a derrubar aqui, ó. Chegou a derrubar aqui. Tá brigando aqui, ó. Tá brigando aqui na beira, gente. Tá brigando pra sair. Vamos ver. Uma papaterra bonita, galera. Olha. Ricardo! Meu Deus do céu. Olha, galera. Arthur, mamãe? Não sei. Hã? Arthur! Cadê o negão? Ah, não acredito! Não acredito que já pegou traia. Vamos pescar, cara? Já tá aqui, já. Você já tá pronto, cara, pra pescar? Vamos pescar, cara? Já, olha, já montou o molinete, mamãe. É. You used to talk. I used to dream, we used to say, you're the prettiest I've ever seen. So long ago, before it all went down in flames, we were hotter than a wooden dream. How could we know that it was all wrong? We've been out of love yet for so long. Yeah, how could we know when it was all done? Yeah, now here we are and we are lost. Webfish, a loja online mais completa da linha de produtos Calicunã. Seja você um pescador amador ou um grande competidor, não importa. A Webfish tem desde acessórios básicos como snaps, giradores, flutuadores, como até molinetes e varas da mais alta qualidade para pescadores mais exigentes na busca de uma performance em suas pescarias. Gostou da dica? Acesse agora webfish.com.br. É isso aí, galera. Aqui a gente está aqui pescando. Agora eu vou montar meu outro conjunto. Estou aqui com uma Millennium Surf Pro. Tá aqui, ó. A Millennium Surf Pro da Pesca Brasil, tá? É um caniço que a gente está testando bastante aí, tá? Ficando bacana, tá? Tá saindo bons arremessos. Um caniço aí com ação média, né? De 100 a 200 gramas também de cast. Então vamos lá, vamos ver se a gente tem sorte. Esse aqui. É, eu vou colocar também o link para você adquirir essa vara aqui na descrição desse vídeo. E é uma vara de entrada, custo-benefício incrível, galera. Você não vai achar vara mais barata assim com a qualidade dessa daqui para venda, tá bom?
Então vamos lá. Então você que está iniciando na pesca, é uma ótima pedida. Uma vara da Pesca Brasil, que está aqui, ó. Tá vendo? Pesca Brasil é uma Millennium Surf Pro, tá? Isso aí, galera. Vou usar hoje um rotor asa delta, tá? Então aqui é só dar um nó bolinha. Já coloquei uma micro miçanga na linha, na pernada, tá? E aqui eu só tiro o excesso aqui. Pronto, vai ficar assim. Sempre joga o excesso no lixo, põe no bolso ou na sua caixinha de pesca. Eu gosto de colocar na minha caixinha aqui, ó. Depois eu descarto tudo no lixo lá em casa, tá? Não joga na areia pra não agredir o meio ambiente. E agora você puxa aqui, ó, a pernada. Aí, ó, ela vai travar aqui no asa delta. Então ela aí rotaciona bem, tem um nó de correr aqui. Vai rotacionar bem a sua pernada. Uma dica aí, vídeo mania, tá? É isso aí, galera. Todo equipamento montado. Isca, minhoca, camarão branco, camarão sete barbas, corrupto que a Suzana tá tirando. Agora vamos preparar o tiro aqui, dedeira. Sempre para proteger seu dedo. E vamos dar o primeiro tiro. Já fizemos a escada de minhoca pra gente mapear. Tomara que saia peixe hoje. Agora a missão aqui é dar uma mapeada. Vamos ver. Começar na beira, meia distância e fundo. Aí a gente vai sentindo onde o peixe tá batendo. Na hora que a gente achar o peixe, aí é só alegria. Vamos lá. Menos de 80 metros, só pra gente tentar achar o peixe, tá? Vamos lá. Solta a pressão. Sempre pra ficar justo aí a briga. Se o peixe pegar, não arrebentar a sua linha e não dá muita folga pra ele também. É isso aí, galera. Primeiro recolhimento, já veio uma paratizinha aqui, ó. Olha. Aê! Veio uma Paraty aqui. Aí, primeira do dia. Isso aí, galera. Aqui é o desembuchador da chumbada pirata. Aqui você coloca na boca do peixe aqui, ó. Puxou a linha pra cima. E agora vou baixar aqui a linha. E agora aqui é só dar o tiraço. Aí ela sai, ó. Assim, pegou assim, firmou. E o tiraço. Tá vendo? Aí salva seu anzol aí. Isso aqui é o desembuchador da chumbada oficial, tá, galera? Show de bola isso aqui. Like a lion, uncontrolled. You're working on my back. Just like that. Trinity Surf aqui já deu sorte. Tô aqui com a Trinity Surf, ó. Acabou de vir a primeira Paraty do dia. Show de bola. Essa vara aqui você encontra lá na Webfish. E se você usar o cupom do canal Videomania, Videomania 10, lá você tem 10% de desconto, hein? Show, hein? Vale a pena, hein, galera? 10%. Baita no desconto. Essa vara aí tá em média lá de R$1.700. Já são R$170 de desconto aí. Só acompanhando o canal Videomania. Vale a pena, galera. Show. E agora a gente vai continuar aqui, ó. Fiz na minhoca, só vesti ela assim, ó. Bonita. Ciscador aqui é da ADC. Você acha lá na myfish.com.br, tá? Ou adcsportfish.com.br, tá? E aqui é o seguinte, colocou aqui, pegou o anzol, colocou na linha. No escador, né? E aí você segura a linha assim e transfere. Tá vendo? Essa minhoquinha aqui tá meio passadinha. Veio lá do Marco, da Chumbada Oficial. Pegou com a galera lá. Um salve aí, Marco. Parceiraço nosso aqui do canal. Amigo, parceiro. Virou amigaço da gente. Muito bacana aí. Profissional, empreendedor e pessoa incrível, Marco, da Chumbada, tá?
E você consegue vários produtos também lá na chumbada.com.br, tá, galera? Então aqui, ó, desceu a linha, pega o elastricô e começa a fazer a brincadeira aqui, ó. Começa a amarrar aqui mais na linha e deu. Aí coloca pra cima. Ó que lindo. Show, né, galera? Ficou bonitão, né? Tá aqui, ó, batendo peixe, olha lá a ação da garota. Suzana escou ali, ó, jogou e já tá lá. Toquinho de vara, tá, tem peixe na linha. Ó a varinha. Ó, Surf Pro. Surf Pro da Pesca Brasil. Tá, Milênio Surf Pro, galera. Vai lá. Tô usando uma minhoca de isca. Ah. Uma papa terra, galera. Uma papa terra, tirar assim. Linda papa terra. Vou tirar ela ali. Tô usando um pouquinho maior. Só uma pernadinha, sistema electro, e ela veio aí, ó. E é isso aí, galera. Parece que bateu mais peixe aqui. Já estamos no segundo arremesso. E mais peixe. Dois arremessos. Duas fisgadas. Vamos ver que peixe que vai sair aqui agora. Tá gostoso, um dia gostoso. Maré subindo. Vamos ver o que, que vai sair aqui. Já tá no arranque. E agora ele vai vir aqui, ó. Já tá brigando ali, deu brigando na beira. Tá brigando bonito. Agora ele vem aqui, ó. Já saiu no arranque, galera. Eu já tô aqui no arranque com a Trinity. E é um dublê, galera. É um dublê. É um dublê de barbudo. Um dublê bonito aqui. Olha isso, galera. Que dublê bonito de barbudo. E é graúdo, hein? Isso aí vai pro nosso fritinho, né, mamãe? Bonito, hein? Show de Paraty. É isso aí. Chumbada Oficial, a empresa com a maior variedade de chumbadas do Brasil. A Chumbada Oficial acompanha o pescador em todas as modalidades de pesca, praia, rio e pesqueiro, além de contar com diversos acessórios que servem de auxílio para a pesca. Entre em contato e saiba como garantir os seus produtos. Redgate na área. Vamos ver aqui. Canicinho top, gente. Canicinho é marcador. A ponteirinha dele ali marca muito bem. Leve, 440 gramas. Arremessador. Tudo que a gente precisa na pesca de praia. Ainda não chegou no arranque, galera, mas tá pesado. Eu vou trazendo ela assim, esticada um pouco, sem recolher. Sempre deixando a ponteira trabalhar ali, viu, gente? Dá aquela amortecida, que é a hora que o peixe quer voltar. Aí a ponteira faz o trabalho para não dar aquele toque seco e o peixe escapar, entendeu? Por isso tem que deixar a ponteira da vara. Isso é a vantagem de uma ponteira híbrida também, né? Ó, tá dando um toquinho ali o peixe. Tá brigando, tá aqui já. Não vi qual é, mas agora com essa onda aqui vai me ajudar a trazer. Vamos ver que peixe é. Tá vindo leve, né? Que a onda tá trazendo. Não tá fazendo muito esforço. Vamos ver que peixinho é, gente. Tá brigando aqui, ó. Tá brigando aqui na beira, gente. Tá brigando pra sair, vamos ver. Uma papa terra bonita, galera. Olha. Ricardo! Olha essa petara. Mini! Mini! Do céu! Olha, galera! Tem lá no bolsinho da bolsa. Galera, olha o tamanho dessa betara. Linda betara, tá louco. Olha o tamanho. Dá um braço aí pro pessoal ver o tamanho. Olha, maior que o antebraço da Sana. Não dá nem, cabe nem na câmera aqui. Já põe de lado aqui pra galera ver. Deixa eu pegar lá. Rapaz, pega lá.
Olha que betara linda, galera. Tá louco. Betaraça. Isso aqui dá mais de... Ah, tá perto dos 40. Isso aqui é uns 35. Olha! Não falei, galera, que deu quase 40. Deu 40. 40 amiga. Certinho, ó. Vai pegar uma betara. Tá louco. É isso aí, galera. Fazendo um lanchinho aqui que a pescaria tá boa. Trouxe uma uvinha. Tá uma delícia. Quer uva, cara? Sim, quer uva, cara. Só que você não... Isso aqui, ó. Tem que chupar. Pega, né, um pouquinho. Cara, gostoso. É molinho, né? Gostei da uva, galera. Deu uma espremidinha pra não ter perigo de engasgo. Estourei ela assim, ó. E aí ela... Não tem perigo de engasgar, né? Minha mãe, ele já tá com os dentinhos bem afiados. Gostoso, né, cara? Quer mais, galera? Olha. Quer mais, cara? Pera aí, deixa eu estourar ela aqui pra você. Pronto. Olha lá, galera. Olha. Ei, gostoso, hein? Comendo food. Fala, galera. Uma dica aí pra quem tá começando aí na pesca de praia. Se deparou com sarnambi. E aí não sabe como abrir. Muita gente tem dúvida aí como é que abrir. É bem simples, tá? Por isso que a gente sempre tem que trazer um canivetezinho. Porque é nessa hora que a gente utiliza. Tanto pra filetar um peixinho, fazer uma isca na hora. Ou pra abrir um sarnambi. Então você pega nessa partezinha aqui, ó, que é a dobrinha dele aqui, né, na junção. Aí você força aqui, ó, e começa a forçar para um lado e pro outro, ó. Aí ele vai começar a dar uma estraladinha. Tá vendo? Já começou a dar uma estraladinha, ó. Muito cuidado para não se cortar, tá? E aí é bem facinho, ó. Já tá aberto já, ó, tá vendo? Já abriu aqui, ó. Perceba aqui que ele já... É uma ótima isca aí, galera, pra pesca de praia. Tá vendo? Já abriu. E essa pelinha aqui dentro, tá vendo? Essa pelinha aqui é maravilhosa pra isca, tá? A isca do sarnambi aí. Tá bom? Uma dica aí, vídeo mania pra vocês, tá? Valeu, galera. Aí, galera, cozou o peixe aqui. Tá dando um toquinho de ponta de vara. Vamos ver aqui o que, que vai acontecer. Tem outro aqui usando uma linha de multi. 0.6 milímetros, equivalente a 0.12 milímetros. Estou usando também um arranque de multifilamento. Então a sensibilidade aqui está fora de série, galera. Qualquer beliscadinha ali eu estou sentindo aqui no meu braço aqui, galera, acredite. Vamos ver aqui, ó. Tá chegando aqui, tá chegando na beira. Vamos ver o que, que vai sair. Uma vara aqui sensacional, galera. Dessa vara aqui é um custo-benefício muito bom da Pesca Brasil. Aí você que não quer gastar muito, tava reclamando, pô, vídeo mania só tá indicando coisas caras, indicando uma coisa pra realidade do brasileiro, tá aí, ó. Varinha Millennium Surf Pro da Pesca Brasil, um canetinho de entrada aí pra iniciar com o pé direito. E já vai sair peixinho nela aqui, ó. Olha que legal. Vai sair peixinho nela. Vamos ver o que, que vai sair aqui. Aê! Aí, uma betarinha bonita aqui, galera. Aí, a betarinha. Tá vendo? Com jeitinho gostoso, tranquilo, de boa. Pescar de beira, canetinho de 360, Surf Pro. Dá pra pescar gostoso, galera. Bom demais. Vamos liberar aqui do anzol. Tá bravo, hein, galera? Tá bravo. Aí, ó. Calma. Calma, tirar foto aí pros pescadores aí. Aí, aqui. Bonita, galera. Olha isso. Bonita, né?
Galera, escadinha sensacional. Veio na Betara agora. É só colocar aqui na primeira vértebra, corrupto, tá? Furou a primeira vértebra aqui, ó. Joga pra baixo. Deixa eu virar aqui pra vocês verem bonitinho. Tá vendo? Ó, o anzol descendo. Vai enfiando ali, desceu. Aí você vira o anzol aqui, ó. Pegou, fechou o hamburguinho. E agora é só passar o elastricô aqui na parte mais dura. Deixa eu pegar o elastricô aqui, perdi a ponta. Diga-se de passagem aqui, galera. Um discador 2 em 1 aqui da Garra Peixe. Você encontra lá no Gabriel, também lá na Real Lazer, tá? Vou deixar aí o WhatsApp dele lá, ele atende todo o Brasil aí, tá? Então esse aqui, ó, só amarrar direitinho aqui, ó. Foi assim que veio a Betara. E aí a dica final é só tirar as perninhas aqui, ó. Se você não tiver atrás de robalo, ou se tiver atrás de Betara, ela adora. Esse assim, ó, fica um filé do corrupto pra ela. Aí, galera, mais um peixinho aqui. Ó, na Red Gate. Estamos quase indo embora, a maré tá enchendo. Tá quase cheio. Uma Betara, ó. Bonitinha até, hein, galera? Ó, não é a grandona que eu peguei antes, mas é uma Betara bonita, ó. Olha aí, ó. Bonita a Betara, viu? Cara, encerrando a pescaria aqui hoje, a isca que mais bateu aqui foi a minhoca. A minhoca fez um grande sucesso hoje aqui na nossa pescaria. Tanto eu quanto a Suzana pegou mais aqui na minhoca de praia, tá? Então, mas nem sempre é assim, galera. Cada dia é um dia, cada horário é um horário. Por isso que essa modalidade de pesca de praia é maravilhosa, tá bom? Show! Não acredito, você pegou peixe, cara. Vila aqui pro céu, vila. Isso, vila aqui. Eu não acredito. Olha lá, mostra pros pescadores, mostra. Cadê o peixe? Eu não acredito, cara. Olha, cara, o peixinho que você pegou aqui, cara. Foi você que pegou, cara. Tá assim, galera, olha. Eita, da hora. Daqui a pouco vai estar dando as linhadas com nós aí. E aí, galera, tem aqui o fritinho tá saindo, olha que maravilha. Esse, a Suzana pegou um betaraço, né? Então vai comer as poças maior aqui, né, mamãe? Ou não tem essa, né? Não, é pra todo mundo. É? Todo mundo? É. Olha quem tá esperando aqui. Meu Deus. E ó, galera, olha esse fogãozinho aqui da Náutica, que maravilha. E aqui você regula a intensidade aqui da chama. E aqui você trava o gás, ele tem entrada para gás convencional também. E as latinhas ali, ó. Então, aqui você encontra lá na nauticalazer.com.br. Vale a pena. E ele, ó. Olha ali, ó, o fogareiro dele ali, ó. Eu pensei que não ia aquecer. Falei, ah, esse aqui não vai aquecer, não. Olha esse, cara. Tralando aqui, ó. Rapidinho aqueceu. Eu me surpreendi aqui. Muito bom. Eita, galera, olha esse aqui, que maravilha. Vou ter uma outra. Terceiro elemento já tá fogando. Olha lá, quer mais? Quer mais, cara? Pô, vai, vamos ver se tá bom. Eu não acredito que você come betara, cara. Você come betara, cara. Vou provar aqui, galera.
um limãozinho, mamãe. Ai, galera, olha esse aqui. Eu vou pegar aqui um limãozinho. Setup, galera, tá louco. Vou tirar um pedacinho aqui, ó. Olha a bitara. Isso aqui foi o que a Suzana pegou, tá louco. 40 centímetros. Aí, ó. Olha quem quer. Só um pouquinho, filho. Tem mais? Olha o senhor aqui, ó. Olha o senhor. Pai derrubou no chão. Ah, pega. Não mata e engorda, cara. Não mata e engorda. Então é isso, galera. Uma pescaria maravilhosa que vai ficar pra memória aqui na família Azevedo. Arthur, curtiu demais. Mamãe também, né, mamãe? É isso aí. A gente fez uma pescaria bem produtiva hoje, tava, nossa, fazia tempo que a gente não fazia uma pescaria tão boa, que a gente chegou, já começou a atividade, fomos embora querendo ficar mais um pouquinho, né, Ricardo? É verdade, tava uma delícia. Tava muito bom, o tempo ajudou, tudo ajudou, e o Arthurzinho já tá acostumado agora com a gente nas pescarias. E a gente espera de coração que vocês tenham gostado, que a gente faça com muito amor, com muito carinho pra vocês. Tenta levar bastante dicas, tenta levar imagens bonitas pra alegrar cada um de vocês que tá aí do outro lado, né, amor? É isso aí. Então, galera, se vocês também curtiram demais, já se gostaram, vai, né, arrebentando no like aí, compartilha esse canal com seus amigos pescadores. Ficamos por aqui, vou deixar vocês aí com as lindas imagens, digam, mãe. Sigam nas redes sociais, isso, gente, na Instagram, fanpage, vou deixar Instagram aqui em cima também, né? E mais um recadinho, gente, aqui pra finalizar, que às vezes a gente pensa assim, né, que a gente é grato a Deus, quando a gente recebe alguma bênção, a gente fica muito grato, mas eu queria só deixar pra vocês que essa semana aconteceu alguma coisa aqui com a minha irmã, pude aprender que às vezes a gente tem que ser grato nos momentos de adversidade também, que às vezes a gente reclama de alguma coisa, mas às vezes Deus faz algumas coisas que a gente não gosta, mas para nos livrar de outras coisas ou para nos ensinar alguma coisa, sempre é pro nosso bem. É verdade. Então a gente tem que saber aceitar todas as situações na nossa vida, né? É verdade. Que Deus prepara sempre o melhor pra gente. Então é isso, galera. Ficamos por aqui e até o próximo vídeo. Valeu! I'm going to start a new chapter.